presidente e autoridade di região administrativa especial oikusi ambeno nomeado. Senhor Rogério Tiago Lobato oficialmente to iha oikusi e husi avião James iha horas tu kurua meudia. Simu direta husi representante autoridade sesante senhor José Eta nomos sefi gabinete presidente autoridade sesante e dirigentes aeroporto internacional Rota Yusandalo. Observação APV 23 Online News, Secretariados Regionais nomeados Siramos, forma a linha Rui Simo, Presidente Autoridade e a pista Avião Fati. A foi Simo, Presidente Autoridade, Hakat Kedas Basalão, descansa e a sala VIP, no Liutia Minuto Balun, mak Hakat ba área do República, Rui Hasoro Povo Atoni, nomos estruturas toma partido Siramos. Kereta asigura husi PNTL.